Buenas, chefe, que tal? Hoje eu vou falar do Instagram, a rede social que mais cresceu o ano passado. É verdade. Mas cresce e nós não estamos, né, Lico? Já te falei, era pra você que entrar esse negócio do Instagram aí, rapaz. Eu falei. E quando tu junta muita gente numa rede social, sabe o que é que acontece? Orkutização. Pois olha, as pessoas perderam o limite no Instagram. Mas tiram foto de tudo que é coisa, chefe. É do pé, do cachorro, das flores, das árvores, das casas, dos espelhos, copo plástico, dos pratos, eu não sei, de tudo, chefe. E depois boto 1000 filtros em cima das fotos e pá! Fico se achando os Michelangelo. Olha só a foto dessa caneca, chefe. Que linda lá. E pra postar foto de comida, então, chefe, parece produção de Hollywood. Ajeita daqui, coloca ali, chama figurinista, maquiadora, dá uma maquiada. Passa tanto tempo ajeitando a comida pra tirar foto, quando vai comer, a comida já tá fria. Che, tem gente que bota tanto filtro nas fotos do Instagram, mas bota tanto filtro, che, que a pessoa fica mais filtrada que as águas da Corsã. Esses dias passei na rua por uma amiga da internet e não cumprimentei. Ela ficou uma fera, me xingou, rapaz. Aí eu expliquei, não te reconheci sem o Photoshop. E as gurias então, che, não pode ver um espelho que já fico fazendo biquinho pra tirar o tal dos selfies. Tem umas que saem tão estranho que tu não sabe se ela tá fazendo biquinho ou se ela tá tendo um AVC. Devia ter um pacote especial nas academias pra quem não quer malhar, quer ficar só nos espelhos tirando foto. Afinal, não adianta nada ir na academia e não postar uma foto no espelho. O espelho ali e tal, ali na academia. E tem guria que leva muito a sério esse negócio, é uma competição praticamente. E vale tudo pra conseguir ganhar mais likes, até apelar. E até se pelar também, né, no caso de algumas. Mas tem umas prendas que tiram foto sem roupa e depois bota umas passagens da Bíblia como descrição. Mas que barbaridade! Tem mulher que acorda, vai no banheiro, escova os dentes, se maquia, passa perfume. Depois deita na cama de novo e publica uma foto. Acabando de acordar, radtag sono. Mas pra que tanta radtag? Radtag tudo de bom. Radtag água tá fervendo. Radtag tô tomando mate. Radtag vou sair agora. Radtag não sei o que lá, o cachorro tá latindo. Che, radtag palhaçada, né? Che, se tu gostou do vídeo, dá um clique aqui no botãozinho pra te inscrever. E dá um joinha também, faz um comentáriozinho, não tem problema nenhum, nós estamos esperando aqui, né, Che? E se tu quiser assistir os outros vídeos, dá uma olhadinha nesses quadradinhos do lado aqui, que tu vai gostar, tenho certeza. E se tu quiser aproveitar o bolicho do guri, que tá aqui embaixo, tu ganha 10% de desconto, tem umas camisetas com umas frases, olha, Che, só se fala de outra coisa.